Senhoras e senhores, boa tarde. Senhoras e senhores, vai ser dado início agora a cerimônia de posse do Dr. Henrique. Tá? Eu vou aqui é, é, desligar minha câmera, meu áudio. Tudo bem? Vocês vão ficar sendo recepcionados aí pelo presidente e pelo novo procurador do Tribunal de Contas, procurador do Ministério Público de Contas. Tudo bem? Obrigado pela atenção de todos. Tá? Uma ótima cerimônia, bom trabalho. Até mais tarde. Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam bem-vindos à sessão solene de posse do excelentíssimo senhor procurador Henrique Cunha de Lima, nomeado procurador-geral do Ministério Público de Contas junto ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro para o biênio 2021-2023. Solicitamos aos presentes a gentileza de colocar os celulares no modo silencioso. Gostaríamos de destacar que, para a realização desta sessão solene, foram adotados todos os cuidados necessários à prevenção do contágio do novo coronavírus. Todos os convidados estão participando telepresencialmente e os participantes presentes ao plenário estão mantendo o distanciamento mínimo indicado pelas autoridades sanitárias. Encontram-se presentes a esta sessão solene telepresencial, os Excelentíssimos. Presidente do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Conselheiro Rodrigo Melo do Nascimento, Juiz de Direito, Membro do Poder Judiciário Fluminense, doutor Marcelo Martins Evaristo da Silva. Subprocurador-geral do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, doutor Pedro Elias Hertal sanglard Representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, doutor Luciano Matos de Souza. Procurador da República, membro do Ministério Público Federal, doutor Douglas Santos Araújo. Promotor de Justiça, doutor Diego Boy de Peçanha Costa. Vice-Presidente e Corregedora-Geral do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Conselheira Mariana Montebello Willemann. Conselheiro substituto do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Marcelo Verdini Maia. Conselheira substituta do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Andréa Siqueira Martins. Conselheiro substituto do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Cristiano Lacerda Guerren. Procurador-Geral do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Sérgio Cavalieri Filho. Procurador-Geral nomeado do Ministério Público de Contas junto ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Henrique Cunha de Lima. Procurador do Ministério Público de Contas junto ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Sérgio Paulo de Abreu Martins Teixeira. Procuradora do Ministério Público de Contas, junto ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, doutora Aline Pires Carvalho Assuf. Presidente da Associação Nacional do Ministério Público de Contas, Ampicom, procurador de contas, José Américo da Costa Júnior. Presidente do Conselho Nacional de Procuradores Gerais de Contas, procuradora de contas, Cibele Farias. Senhor Sidney Luiz Silveira da Costa, representando todos os servidores do Ministério Público de Contas, Padre Vitor Pimentel Pereira, sacerdote católico. Será proferida a leitura do ato de nomeação do Procurador-Geral do Ministério Público de Contas junto ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro no Diário Oficial do Estado, Decreto de 1º de fevereiro de 2021. O governador do estado do Rio de Janeiro, em exercício, no uso de suas atribuições constitucionais e legais, resolve nomear o procurador Henrique Cunha de Lima para exercer, com mandato de dois anos, o cargo de Procurador-Geral do Ministério Público de Contas a iniciar em 2 de março de 2021. Neste momento. Gostaríamos de passar a palavra ao Excelentíssimo Senhor Procurador-Geral, nomeado do Ministério Público de Contas, junto ao TCRJ, Henrique Cunha de Lima. Boa tarde a todos. Eu inicio cumprimentando o Presidente Rodrigo, meus colegas procuradores e o Procurador Sérgio Paulo. A procuradora Aline e os demais colegas também que não puderam se fazer presentes: conselheira Mariana, conselheiro Marcelo, conselheira Andréia, conselheiro Cristiano, professor Cavalieri, procurador José Américo da Costa Júnior, presidente da Ampcom, procuradora Cibele Farias, presidente do CNPGC e também procuradora geral de contas de Santa Catarina. Subprocurador-geral do MPRJ, doutor Pedro Elias Sanglar, representando o Procurador-Geral de Justiça, Diego Boyd, promotor de Justiça, Juiz de Direito Marcelo, Procurador da República Douglas, diletos amigos, e o meu dileto amigo, Padre Vitor Pimentel Pereira, a quem eu peço a bênção e as orações, e os servidores do MP de Contas a quem cumprimento na pessoa do igualmente dileto amigo Sidney Silveira e aos servidores da casa, de um modo geral. Também agradeço a Deus, a minha família, em especial a minha mulher Jaqueline, por todo o amor e compreensão, aos colegas que votaram em mim, especialmente aos procuradores Vitório e Sérgio Paulo, companheiros de jornada, ao governador do Estado por ter me escolhido, e ao presidente Rodrigo pelo apoio ao nosso processo de sucessão. Eu entrei no MP de Contas em 2006, junto com vários amigos que aqui estão uh, virtualmente. Éramos 12. Né? Estão aqui a conselheira Mariana, uh, o Diego, o Marcelo, o Douglas, a Aline uh, e outros. Uh, Sérgio Paulo meu antecessor, nós tivemos bons momentos em todos esses anos, outros nem tanto, né? nós perdemos aí nossa querida colega Eliette, mas ficam as boas lembranças. Eu pretendo fazer agora um resumo da história recente deste Ministério Público de Contas. Logo antes da posse do conselheiro Aluísio Neves como presidente, nós tínhamos apenas três procuradores trabalhando em todos os processos, mais o procurador-geral, cuja atribuição é peculiar. E aqui vão algumas estatísticas retiradas do relatório de atividades oficial do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro de 2015. O número de processos por ano, sem contar o acervo do procurador-geral, montava. Há cerca de 200 mil processos. Então, por ano, cada um desses três que estavam em exercício, então, ah, cabia ah, 66, cabiam 66.666 processos. Por mês, para cada um, 5.555. E por dia útil, 252 processos. Cada procurador em exercício tinha de dar conta de 252 processos por dia útil. E para dar conta de todos esses processos, alguém pode pensar assim: ah, eles deviam ter uma assessoria jurídica. Mas não, não tínhamos nenhuma assessoria. Tínhamos apenas um servidor para anexar os pareceres e movimentar os processos. E mesmo assim, esse único servidor já estava sobrecarregado. Nós não tínhamos as condições mínimas de trabalho, apesar de já contarmos naquela altura com 10 anos de carreira. Não obstante isso, nós cumprimos os nossos deveres funcionais, mesmo que aos trancos e barrancos. Estão aqui os meus Colegas de concurso que não me deixam mentir. Com tudo isso, o Ministério Público de Contas do Rio aparecia no ranking como o pior Ministério Público de Contas do Brasil. Nós éramos o pior caso, né? aquele com as piores condições de trabalho. Essa situação começou a mudar com a posse do conselheiro Aluísio Neves como presidente. E ele, na altura, reconheceu, e isso está gravado em áudio, que foi divulgado pela imprensa. Ele reconheceu que a situação do MP de Contas era de esmagamento. Foi o termo usado por ele. O MP estava sob esmagamento. A partir daí, nós renovamos os nossos antigos pedidos de melhoria das condições de trabalho. E a conselheira Mariana relatou todos esses processos. Os votos dela, aprovados pelo Conselho de Administração, sanaram uma grave injustiça contra uma instituição que tem sede constitucional. Eu agradeço a conselheira Mariana em nome do Ministério Público. Com isso, o trabalho do MP de Contas pode ser aprimorado. E a instituição como um todo pôde evoluir na gestão do meu antecessor, o procurador Sérgio Paulo, aqui presente, que fez história né, ao tirar o Ministério Público de Contas de uma situação calamitosa e transformá-lo numa instituição grandiosa à altura de seu MUNUS constitucional. Eu gostaria de dizer publicamente o que eu já disse reservadamente ao conselheiro Rodrigo, presidente desta Casa. O meu mandato à frente do Ministério Público de Contas será, tanto quanto possível, de diálogo e respeito mútuo com o Tribunal e os Conselheiros. Agradeço muito ao presidente, que desde o início de sua gestão vem estabelecendo excelentes relações institucionais com o Ministério Público de Contas. Eu tenho certeza de que Vossa Excelência, que sempre atuou de forma escorreita desde que ingressou nesta Casa, Fará uma grande gestão à frente do Tribunal de Contas, como já está fazendo. Peço a Deus que lhe dê graças para tanto, bem como para suportar e resistir às eventuais adversidades. O Ministério Público de Contas está aqui para cooperar e colaborar com o Tribunal de Contas, pois, afinal, estamos todos, procuradores, conselheiros e servidores, do mesmo lado, que é o lado do interesse público. Somos todos serviçais do povo fluminense. E é em nome desse interesse público que o Ministério Público de Contas vem atuando até aqui. Com a graça de Deus, espero dar continuidade a essa atuação em nome da população fluminense e de seu bem comum, como advogado do povo que sou. Santo Tomás Jaquino na sua definição de lei, lá na Suma Teológica, dizia ser esta uma ordenação da razão para o bem comum. E é assim que pretendo conduzir o Ministério Público de Contas ao longo de meu mandato. Muito obrigado, devolvo a palavra ao presidente. Muito obrigada. Agora o excelentíssimo senhor conselheiro Rodrigo Melo do Nascimento. Pre... Presidente do TCRJ fará uso da palavra. Muito boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor Júlio de Direito, doutor Marcelo Martins Evaristo da Silva, muito bem-vindo. Excelentíssimo senhor subprocurador-geral do Ministério Público do Estado, doutor Pedro Elias Ertal Sanglart, representando Sua Excelência o senhor procurador-geral de Justiça, doutor Luciano Matos de Souza. Procurador da República. Ex-membro do Ministério Público, é, é, promo, perdão, promotor, é, Procurador da República, membro do Ministério Público Federal, doutor Douglas Santos Araújo, promotor de Justiça, doutor Diego Boyd Peçanha Costa, é, vice-presidente e corrigidora-geral do Tribunal de Contas, Gileta amiga é, conselheira Mariana Willemann, é, conselheira egressa do quadro do Ministério Público de Contas, é, o senhor conselheiro substituto, doutor Marcelo Verdini Maia, a senhora conselheira substituta, André Queira Martins, conselheiro substituto, Cristiano Lacerda Guerrem, procurador-geral do Tribunal de Contas e ex-presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Sérgio Cavalieri Filho, sempre uma honra tê-lo aqui conosco, procurador-geral nomeado do Ministério Público de Contas junto ao TCE, doutor Henrique Cunha de Lima, a quem dou os parabéns pela nomeação. É, feita pelo governador, a partir de lista tríplice elaborada pelos pelos próprios é, é, e votada pelos procuradores de contas do Ministério Público junto ao TCE e primeiro da lista nomeado pelo governador. Procurador do Ministério Público de Contas, doutor Sérgio Paulo de Abreu Martins Teixeira, a quem em nome da presidência agradeço pelo período em que esteve à frente do Ministério Público de Contas e atuando neste plenário. Doutora Aline Pires Carvalho Assuf, procuradora de contas do MMP junto ao TCE. Presidente da Associação Nacional do Ministério Público de Contas, Procurador de Contas, Doutor José Américo da Costa Júnior, e presidente do Conselho Nacional de Procuradores Gerais de Contas, Procuradora Cibele Farias. Dou as boas-vindas a Vossas Excelências, dizer em nome do TCE que é uma honra ter eh, Vossas Excelências aqui presentes nesta curta cerimônia, nessa singela cerimônia, eh, como eh, em nome eh, à frente. De entidades representativas dos procuradores de contas, desse, dessa instituição, Ministério Público de Contas, como bem disse o doutor Henrique, com sede constitucional e que desempenha o um papel relevantíssimo perante os tribunais de contas. Senhor Sidney Luiz Silveira da Costa, representando os servidores do Ministério Público de Contas, padre Vitor Pimentel Pereira, muito bem-vindo e obrigado pela sua presença. Senhoras e senhores aqui presentes, em nome, do, em nome do TCE, eu saúdo a nomeação do Procurador Geral, Dr. Henrique Cunha de Lima. É uma honra para o Tribunal ter Vossa Excelência como Procurador Geral de Contas e tenho certeza que Vossa Excelência desempenhará um brilhante papel. Vossa Excelência tem todas as credenciais para isso. Quero parabenizá-lo, portanto, uma conquista, sem dúvida nenhuma, de sua carreira profissional. Vossa chega ao mais alto cargo de sua carreira do Ministério Público de Contas e certamente exercerá esse MUNUS constitucional com brilhantismo e maestria, desde sua inserção no Ministério Público de Contas, ainda no ano de 2006, quando ainda era um jovem profissional, e ainda é um jovem, uh, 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 mas mais ainda em 2006. O senhor já demonstrava um peculiar interesse multidisciplinar, que vai do direito à filosofia. Passei ainda por seis idiomas, os quais o senhor domina, e tamanho leque de conhecimento tem muito a acrescentar a esta Corte de Contas, e tenho certeza que Vossa Excelência tem todas as credenciais curriculares para ocupar esse posto. Parabéns. Eu gostaria aqui, muito brevemente, de. É, ressaltar que ao longo dessa gestão da gestão biênio 2021/2022 é, foi lançado ao início do ano um documento denominado Diretrizes da Gestão Biênio 2021/2022 as Diretrizes da Gestão que ora empreendo à frente desta Corte com muita honra e com muita dedicação uma dessas diretrizes umas dessas uma dessas uma das prioridades principais da gestão conforme o documento que mencionei é o diálogo Acabei esquecendo de retirar a máscara. É o diálogo é, com outros órgãos, diálogo com outros poderes, com outras instituições, em harmonia, para usar as palavras da conselheira Mariana Willem, um diálogo interinstitucional entre órgãos, entre instâncias de controle, entre instituições, porque juntos conseguimos resultados muito maiores. E nesse contexto, sem dúvida nenhuma, o Ministério Público de Contas é. Uma instituição que o TCE, que o Tribunal de Contas do Estado, é, é, valoriza e precisa. Precisa de uma atuação sólida, uma atuação fundamentada em, no ordenamento jurídico. Vossa Excelência, conselheiro Henrique, demais procuradores de contas, Vossas Excelências possuem o, a prerrogativa, a competência de provocar a atuação do Tribunal de Contas do Estado é uma competência que, em função do princípio da inércia jurisdicional, eu não possuo e o Tribunal de Contas do Estado necessita que Vossas Excelências, que Vossa Excelência em Especial, Perdão, o Dr. Henrique, é, desempenhe com maestria e desempenhará porque possui todas as credenciais e é um profissional sério e tenho certeza que Vossa Excelência será um sucesso à frente do mais alto posto do Ministério Público de Contas. Vossa Excelência possui, portanto, a competência de provocar a atuação deste tribunal enquanto Ministério Público e, portanto, o tribunal precisa muito de Vossa Excelência. Tenho certeza que muito bem desempenhará o seu papel. Eu, enfim, não não gostaria de me alongar mais. Eu desejo muito sucesso ao doutor Henrique Cunha de Lima e demonstrar a minha satisfação. De tê-lo ao meu lado, no mesmo patamar, enquanto Ministério Público e eu, enquanto julgador, presidente deste tribunal. Desejo muito sucesso, como disse a Vossa Excelência, e estamos juntos vamos juntos dialogar, vamos juntos construir, construir soluções para os graves problemas do, do Estado do Rio de Janeiro, num cenário de severíssimas condições fiscais. E precisamos, mais do que nunca, cooperarmos entre, entre nós mesmos para o alcance dos objetivos e para a superação das inúmeras dificuldades. Muito obrigado a todos e tenham todos uma ótima tarde. Antes de encerrar esta cerimônia de posse, gostaríamos de lembrar que esta cerimônia foi realizada de acordo com os protocolos de saúde indicados pelas autoridades sanitárias, a fim de evitar a disseminação do novo coronavírus. Aproveitamos para informar também. Perdão, do, é, senhora, perdão pela quebra de protocolo. Eu gostaria de perguntar, até por uma questão de cortesia, se alguém deseja fazer uso da palavra, e caso deseje, eu pediria a compreensão que seja. É, na medida do possível bastante breve uma vez que já estamos no horário da nossa sessão plenária das tardes de hoje e temos vários trabalhos a desenvolver eu gostaria de deixar o espaço aberto para breves manifestações se assim houver interesse senhor presidente pela ordem pois pelo Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro pois não eu Sim. gostaria de primeiro parabenizar Vossa Excelência na presidência desse igrejo, dessa regra dessa Corte de Contas e ao mesmo tempo parabenizar também o novo procurador-geral do Tribunal de Contas, em nome do nosso procurador-geral de Justiça, doutor Luciano Matos, qual presente nesta cerimônia. Muito obrigado, sucesso, e que tenhamos uma parceria que é sempre profícua para os interesses públicos do nosso Estado. Muito obrigado, boa tarde. Excelência, em... poderia falar em pois não, nome padre, da igreja? Claro que Sim. Sim. Em nome da Igreja Católica Apostólica Romana e como amigo de longa data do novo procurador-geral, desejo a ele todas as bênçãos dos céus, que Deus o abençoe, somos amigos de longa data e ele sabe que ele e toda a família constam diariamente de minhas orações, de minhas celebrações de missa, e portanto, representando aqui a Igreja Católica, desejo-lhe. Todas as bênçãos, graças e sucesso nessa nova empreitada de sua vida. Muito obrigado. Presidente. Claro que sim, conselheira. Obrigada, presidente. Eu também gostaria de, muito brevemente, fazer uma saudação especialíssima ao meu querido colega Henrique. Parabenizá-lo, saudá-lo, desejar uma gestão... Muito de muito sucesso à frente do Ministério Público de Contas. Uh, a sessão de hoje, essa, essa sessão de posse, ela tem uma, uma conotação extremamente afetiva, isso do, ponto de, do meu ponto de vista pessoal. Compartilho a tela aqui com pessoas muito queridas. Uh, olhando em retrospectiva os últimos 15 anos, né, é, voltei no nosso momento de posse no Ministério Público de Contas. É, os momentos em que nos tivemos que nos despedir de muitos colegas, de muitos colegas queridos, uh, vivemos momentos adversariais, mas eu acredito que todos esses momentos adversariais eles resultaram e estão sendo simbolizados na data de hoje com a posse do Henrique no cargo de Procurador-Geral de contas né? Precisamos judicializar esse tema é bem verdade, todos nós nos lembramos Dessa, dessa época, mas é, esse momento ele é, ele é muito especial, ele é muito representativo de uma conquista que me parece de todos nós, né? Todos todos os, os membros do Ministério Público de Contas, os 12 os doze 12, é, que os dois aprovados né, naquele concurso, no primeiro concurso para ingresso nessa carreira, contribuíram deram a sua contribuição para que o Ministério Público de Contas possa hoje ser um órgão uh, consolidado no TCE do Rio de Janeiro. Então, Henrique, é, meu carinho para você, um abraço muito afetivo e parabéns, é, sucesso, conte conosco, estou à disposição também para contribuir para a brilhante gestão, que eu tenho certeza que você fará. Queria também me despedir do procurador geral é, que, que antecedeu o doutor Henrique, o doutor Sérgio Paulo, dizer também que foi uma experiência é muito agradável tê-lo na Procuradoria Geral durante a minha a minha presidência, com uma interlocução também muito muito amistosa, muito próxima, muito frutífera entre o tribunal e o Ministério Público. Então, também desejar-lhe agora todas as muita sorte, muito sucesso em outras empreitadas que eventualmente venha a, a ter. É claro que permanecendo aqui na carreira, é, mas não mais agora na chefia. E dar um abraço muito grande também a todos os meus ex-colegas, Diego, Douglas, um, Aline, um, Sérgio e Marcelo. Um, um abraço muito grande para todos vocês, um prazer vê-los nessa, nessa sessão. Um prazer, uma grande alegria. Pre Boa tarde, presidente. Eu também, se pudesse, eu queria só dar uma palavrinha de 30 segundos. Pois, pois não, por favor. É, é... Eu queria é, saudar todos os presentes, todas as autoridades, mas como a conselheira Mariana adiantou, é realmente um, um é muito emotivo eu poder ver, embora já não faça mais hoje parte da carreira do MP do TCA do Rio de Janeiro, mas é, eu fico muito feliz de participar desse dia de hoje, que é um dia histórico. E deixar um forte abraço para o meu grande amigo Henrique, Mariana, Marcelo, Diego, Aline, nossos colegas de concurso de 2006. Muito obrigado, presidente. Presidente. Pois não. Também gostaria de brevemente é, fazer, é, cumprimentar inicialmente. O ex-procurador-geral ex Sérgio Paulo Martins Teixeira, em nome de todos os procuradores gerais de contas do Brasil, pelo excelente mandato à frente desse Ministério Público de Contas, e ao mesmo tempo em que parabenizo o doutor Henrique Cunha de Lima pela posse do dia de hoje, e desejamos todo sucesso no seu mandato, que Deus o ilumine, e estamos à disposição, nosso conselho, para tudo que precisar. Muito obrigada, Presidente. Pois não. Aqui é a Aline. Eu estou com pois o não, centro Aline. de internet um pouco ruim. Gostaria apenas de muito brevemente cumprimentar o colega, né, assim de saudá-lo na nossa longa jornada na casa para ocupar o nosso espaço institucional. Agradeço muito a todos os presentes pela companhia é, e é, queria é, compartilhar com um amigo uma sessão solene, dois segundos é, queria compartilhar com um amigo que é, em consonância mesmo com é, estarmos voltados todos né, ao interesse público né, é, existe uma palavra que eu acho muito bonita que os hindus usam para falar de devoção né, que é um dos caminhos para a iluminação para eles, chama Bhakti. Então, que possamos ocupar esse espaço com devoção amorosa ao nosso usuário final, ao nosso destino final, que é a garantia da dignidade das pessoas e o serviço aos cidadãos, naquilo que eles precisam para viver bem. Então, agradeço muito a companhia e espero que essa nova gestão possa caminhar mais na direção de, da nossa ocupação desse espaço. E cumprimento a gestão anterior, porque, de fato, nós tínhamos uma situação. Absolutamente é, impossível, e isso vem caminhando a passos largos para que possamos desempenhar com a qualidade que a casa e o cidadão precisam as nossas funções. Agradeço muito a atenção de vocês e parabéns, Henrique. Rodrigo? Pois não? É, é... Doutor José Américo, deseja fazer uso da palavra? Rapidamente também. Claro. É, primeiramente, cumprimento Vossa Excelência né, pela condução da, da cerimônia. É, cumprimento o colega Sérgio Paulo, ex-procurador-geral do MPC do Rio de Janeiro, é, que fez uma excelente gestão, merece, merece todos os aplausos, merece o reconhecimento. Né, e, especialmente, esse reconhecimento já foi feito pelo colega Henrique, a é quem aproveito a oportunidade agora para parabenizar. Pelo desenvolvimento institucional do Ministério Público de Contas do Estado do Rio de Janeiro, que passou de uma situação caótica a uma situação de, pelo menos, é, dar conta em parte da realidade existente, né, a realidade que é, que é complexa no Estado do Rio de Janeiro, e tenho certeza que o colega Henrique Lima tem todas as condições de conduzir o Ministério Público de Contas no mesmo caminho, né, de trilhar o engrandecimento institucional, o crescimento institucional, e fico feliz que também Vossa Excelência, Presidente Rodrigo, é, no seu discurso enfatizou a cooperação, o diálogo e a necessidade de crescimento conjunto, né, de respeitar os espaços e nesse sentido caminhar junto para o crescimento das duas instituições, para o fortalecimento das duas instituições. Fico feliz de, de ver esses discursos hoje e saio daqui confiante na certeza de que tanto nosso querido colega Henrique vai conduzir o Ministério Público de Contas do Estado do Rio de Janeiro com brilhantismo e Vossa Excelência vai dar todo o apoio, todo toda a estrutura e toda a confiança necessária a esse desenvolvimento que vai dar um retorno especialmente à sociedade fluminense. Agradeço Presidente Rodrigo pelas palavras, por, por conceder a palavra e deixo aqui meu Forte abraço aos colegas do Rio de Janeiro e aos demais aqui presentes. Senhor presidente, se Vossa Excelência me permite, eu também gostaria de dar uma palavra. Pois não, doutor Sérgio Paula? Muito obrigado. Eu gostaria de cumprimentar a todos os presentes e sei que já o horário já está um pouco adiantado. Mas eu gostaria, eh, as minhas palavras são de agradecimento. Eu gostaria de, primeiramente, agradecer a Deus porque me orientou, me deu sabedoria para conduzir o Ministério Público ao longo desses quatro anos. E hoje, o Ministério Público de Contas do Rio de Janeiro, do Estado do Rio de Janeiro, que atua junto ao TCE, ele é uma instituição eh, respeitada. Ele é uma, ela é uma instituição respeitada, é uma instituição que, que foi edificada institucionalmente e que tem as suas opiniões e pareceres tecnicamente embasados e que são é, ouvidos e levados em conta pelos órgãos decisórios. Isso só foi possível porque eu contei com a colaboração de valorosos servidores. E servidores do Ministério Público de Contas, que fizeram um trabalho incrível nesses últimos quatro anos. Eu não tenho palavras para agradecer a todos eles. Eu gostaria também de agradecer aos meus colegas, Henrique, Vitório, Horácio, Aline, eles fizeram também um trabalho excepcional como procuradores. As, é evidente que as condições de estrutura ainda não são. As mais desejáveis são as possíveis, mas apesar disso, trabalham como se, como se tivéssemos a, a, a melhor das estruturas. E fazem isso com é, desprendimento, com grande sacrifício pessoal e entregam à sociedade fluminense um trabalho de altíssima qualidade e eficiência. Então, o meu muito obrigado aos meus colegas. Procuradores. E é, eu gostaria de dizer que essa sessão de hoje, essa sessão de posse do meu amigo Henrique Cunha de Lima, ela é uma sessão histórica. No início da sua fala, o presidente é, Rodrigo Melo do Nascimento disse que era uma sessão singela. Mas, presidente Rodrigo, eu discordo, ela pode ser até uma sessão singela, mas ela é uma sessão histórica e dotada de grande simbolismo, porque é a primeira vez que nós temos uma solenidade de posse de um procurador-geral de contas. E aqui eu gostaria de saudar vossa excelência, senhor presidente Rodrigo, e agradecê-lo por isso, porque a ideia, a iniciativa foi de vossa excelência e é muito significativa para o Ministério Público como instituição. Então vai aí o meu muito obrigado meu agradecimento a Vossa Excelência e não poderia concluir sem dizer que fiquei fico muito feliz aqui de ver os meus ex colegas do Ministério Público de Contas hoje meus amigos e ver também várias autoridades importantes do Estado do Rio de Janeiro aqui presentes a todos então muito obrigado e Presidente devolvo a palavra à Vossa Excelência Bem senhores... Bem, senhores, antes de encerrar, já que o doutor Henrique, cuja posse se celebra nesse momento, citou o célebre São Tomás de Aquino, eu encerro citando uma frase. De São Tomás de Aquino. E abro aspas. Três coisas são necessárias para a salvação do homem: saber o que deve crer, o que deve querer, o que deve fazer. Muito obrigado a todos. Parabéns, Doutor Henrique. Agradecemos a participação de todas as autoridades. Ao término desta cerimônia, teremos um breve intervalo de 10 minutos para, em seguida, darmos início à sessão plenária telepresencial prevista para a tarde de hoje. Está encerrada a cerimônia de posse do Procurador-Geral do Ministério Público de Contas. Muito obrigada a todos.